O Eduardo Kac é um artista contemporâneo, que com uma trajetória riquíssima e grande, que começa na poesia marginal final dos anos 70. O interessante do Kac, que hoje é um artista, né, conhecido mundialmente, né, Eduardo Kac, é que ele começou com a poesia pornô no Rio de Janeiro, né? Poetic language that was visual, but at the same time would, I felt, correspond more readily to the transformations, to the social transformations that were taking place internationally, with the global networks starting to emerge, with a sense of immateriality becoming a viable form of thinking, art making, and writing. I then created holographic poetry, which relies not on the physicality of the word on the page, but relies on the question of what happens to language when you can still control it, but you're working in a immaterial medium that is based not on the graphic substance of language, but on light, on photons, on the multiplicity of points of views, on a syntax. Se baseia na palavra, né? Usa o signo verbal ainda, né? Embora desmembrando, fragmentando, colocando em movimento, em cor, essa coisa toda, né? Mas ele foi muito além disso, né? Atualmente você não pode nem caracterizar mais o trabalho do Kac como um trabalho estritamente poético, né? Mas um trabalho em circunstâncias inseridas na arte contemporânea, né? E depois ele entrou de vez a partir do Time Capsule, uma obra que ele produziu no final dos anos 90, na Casa das Rosas, em São Paulo, que se chamava Time Capsule, que ele injeta um microchip no corpo. Essa obra é como um ponto de virada na trajetória. Casa das Rosas, onde o artista Eduardo Kac está implantando um chip no tornozelo. Como é que está andando a coisa aí, Celso Catelli? Boa noite. O processo começa aqui na Casa das Rosas. Luciana Bonafé, eu estou ao lado. O Eduardo está fazendo a incisão e eu estou ao lado do médico Paulo Gouveia, que vai explicar o que está sendo feito. Doutor Paulo? Agora ele está rompendo a pele, vai percorrer com a agulha paralelamente à parte superior da pele, vai percorrer num ângulo paralelo a essa pele, vai introduzir totalmente a agulha no tecido subcutâneo. Aí, ao final do término da inserção da agulha, ele vai segurar, vai apertar, aí vai fazer a introdução do chip através de um mandril que corre por dentro da agulha. Aí, terminado, que isso que ele terminou de fazer agora, agora ele vai pressionar para que não haja sangramento. You see the photographs vai retirar in the background. A agulha. Um procedimento absolutamente sem risco, inócuo, esterilizado, sem contaminação. Agora, com licença, que eu tenho que ajudar o paciente. Perfeito, Luciana, você acompanhou, vocês acompanharam ao vivo aí a colocação desse microchip. Celso, que o artista... Pois não, Luciana. O chip já está lá dentro agora? Já está lá dentro. O chip já está lá dentro. So all this is happening on live TV and live on the internet. And this is a third segment. Celso Catelli, já foi possível captar alguma imagem através do chip que foi implantado aí no corpo do artista Eduardo Kac, não? Sim, Luciana. Já é possível captar a imagem. Eduardo, já é possível captar as informações. The blue do chip item there is a scanner. Então, o trabalho do artista plástico Eduardo Kac. Aqui na Casa das Rosas, eu vou pedir para o Sérgio Pelma, nosso cinegrafista, mostrar mais uma vez a tela do computador. Qual é o processo, qual é a conclusão desse processo, o que está acontecendo agora? Experiência livre, você não pode estar dançando, nadando, andando de skate, fazendo outras coisas, ao mesmo tempo estar online, estar se comunicando com as pessoas por Wi-Fi. O corpo livre no espaço ainda está dissociado da atividade em rede em banda larga. Então, será que, para que isso ocorra, será necessário que a tecnologia esteja presente dentro do corpo? Ou, pelo contrário, será que os microchips vão substituir o passaporte e serão um instrumento de vigilância máximo? Você, então, na galeria, pode ver as bactérias fluorescentes verdes com a passagem da Bíblia no seu corpo e você, da internet ou da galeria, pode ativar uma luz ultravioleta de ondas curtas e causar mutação. Em outras palavras, você pode estar em Tóquio e a obra aqui em BH, e você de Tóquio mudar a palavra de Deus no corpo das bactérias aqui em BH, com um pequeno toque do mouse na internet.
cariogênesis emitem luz verde para sinalizar no seu corpo a presença de uma frase da Bíblia. Como assim? Vamos voltar ao começo e explicar isso. Eu comecei me apropriando de uma frase do livro do Gênesis, traduzi para código Morse, uma frase na qual Deus dá todo o poder, todo o controle ao ser humano para que tenha controle sobre todas as formas de vida na Terra. Traduzi para código contemporânea, Morse. Contemporânea, que é tudo feito in vitro. Eram feitos por tentativa e erro. Né? Então fazia o cruzamento, dava errado, matava e assim ia construindo. Então ele quando ele propôs o projeto, a primeira proposta era fazer um cachorro. O projeto se chamava Canine. Né? Bom, não deu certo, por causa do mapeamento do DNA do cachorro é muito complicado. E aí ele fez um outro projeto que era a mesma base conceitual, só que se chama GFP. Have you heard of Alba the Bunny? Alba lives at an agricultural institute near Paris, and she looks like any other plain old white rabbit. Well, that's until you put her under a blue light, at which point dear little Alba begins to glow green. And it's not in the name of science. Essa é uma obra na qual nós temos a situação em que o artista não cria um objeto, o artista cria um sujeito. É uma situação inusitada na história da arte. Nós estamos falando de um sujeito que é vivo, que tem os seus próprios interesses, que interage com o mundo a partir do seu ponto de vista. Então você criar uma vida, uma nova vida, aumentar, ampliar a comunidade da vida na Terra, literalmente, trabalhar com a evolução, literalmente. Coelhinha verde, GFP Bunny, a Alba, o nome dela é Alba. Nesse caso, eu introduzi apenas no zigoto, antes do embrião, né, no microscópio, a sequência das águas-vivas que produz a fluorescência. Então não tem coelha, você não está... algumas pessoas dizem, você injetou uma tinta, uma proteína na coelha. Não, não é nada disso. Você está olhando no microscópio, você vê ali uma célula, e aí você tem um instrumento que te permite introduzir o DNA naquela célula, e o resto é a natureza seguindo o seu caminho. A gravidez, o nascimento, o crescimento, cenouras, enfim, tudo que um coelho gosta. Só que ela tem essa característica singular, que ela é albina, normalmente, mas tem essa característica singular que, com essa luz azul, de uma frequência particular, ela emite... Pensando que essa vida, esse incontrolável, isso que é típico da BIOS, né, vai habitar o trabalho artístico. E essa é uma grande questão, que reverbera, inclusive, nos trabalhos mais novos, como no Edúnia, né, uma planta criada com o próprio DNA do artista. No caso da história natural do Enigma, é uma flor que não existe na natureza, que eu chamei de Edúnia, porque ela é, na verdade, um cruzamento entre eu, Eduardo, e a Petúnia. Mas mais especificamente, ela é uma flor muito particular, ela tem veias vermelhas, nas quais está presente o meu DNA. Como? Eu tirei das minhas veias vermelhas, do meu sangue, um fragmento de DNA muito específico e o inseri somente nas veias vermelhas da flor. Não está nas pétalas rosa, não está no caule, não está nas folhas verdes, está somente nas veias vermelhas. Direto das minhas veias vermelhas para as veias vermelhas da flor. Esse fragmento de DNA faz parte do complexo que, em nós, identifica e rejeita aquilo que não é humano. A minha arte, ela tenta manter viva a chama dessa liberdade
que nós conhecemos na criança. Sem medo, sem erro, sem o medo de cometer enganos, de explorar. Não há erro na arte. A arte é liberdade.